Opa, vamos nessa! Imagens do Almaid Stadium em Al-Khor do Qatar. Futebol! E futebol na tela da EA Sports! Eu, Gustavo Villani, vou trazer todas as emoções do jogo ao lado do Caio Ribeiro, que comenta pra gente. Hoje é a segunda rodada desse grupo da Copa do Mundo FIFA. Caio Ribeiro, a palavra é sua. Este é o confronto entre os líderes do grupo, que venceram os seus jogos de estreia na Copa do Mundo FIFA. Tem tudo para ser um grande jogo. O passe vem por cima. Dividida precisa, a bola é dele. A bola volta pro Brasil. Vem pro ataque o Brasil. Sem chance de defesa. Jogo parado para a substituição.
vai pintando goleada, 3-0. Svinkovic, Milinkovic, Savic, chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Fred, Gabriel Jesus, a posse agora é deles. Recupera a bola. Chegou pra fazer. Fechado o espaço logo no início da jogada, foram deixando e ele foi avançando até parar dentro do gol. Partida perto do fim, placar só aumenta, final de jogo, tudo decidido. Tadic termina o jogo para fazer valer o mando de campo. Vitória pra conta. Vencer por essa margem de gols não deixa dúvida sobre a força ofensiva que esse time tem.